Sabah el Harist. El Harist. Is that right? Sabah el Harist? How do I say? Sabah. Sabah el Harist. Sabah el Khair. How is it? Sabah al-khair, good morning. Sabah al-khair. Yes. Ah, my friend. I will learn. I am who I'm meant to be. E vamos começar o tour direto do Museu Museu Egípcio. Hoje com uma participação mega especial. My friend from China and my friend from Pakistan. Everybody here. Bem, minha gente, estamos falando de mais de 120 mil peças no museu. Uma coisa pra caramba que não acaba mais. Imagina, são 30 dinastias, 5 mil anos de história, que até hoje eles continuam descobrindo, encontrando. E vem para aqui. Grandiosos demais. E inexplicável como eles faziam isso naquele tempo, né? Aí. A perfeição e a riqueza em detalhes, olha. Aí eu te pergunto, como desenharam isso tão perfeitamente há 5 mil anos atrás? Isso é dentro de um sarcófago, minha gente. Olha isso, que perfeição. E é gigante. Olha isso. Olha. Detalhe. Esses sarcófagos são gigantescos, além de super detalhados. Aí. Nós estamos já 2 horas no museu e estamos agora no segundo piso, acabamos de subir. Estamos entrando na sala dos animais mumificados. É gigantesco, tem de tudo. Joias, objetos, sarcófagos, tudo que vocês possam imaginar
de todos os períodos das 30 dinastias tem aqui. É muito, muito massa, mas tem que vir com o tempo. Aqui. Olha o tamanho desse crocodilo. Para quem não sabe, os animais eram tidos como sagrados no Egito Antigo. E eles mumificavam os animais para levar com eles após a morte, porque eram muito importantes. Olha aqui, que bonitinho. Tutankhamun. Uau! Caralho! A gente, isso aqui é gigante! The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. E, gente, aqui tá todo o tesouro de Tutankhamon, que foi encontrado. Lá tá a máscara, mas não pode fotografar lá dentro. Ó. É incrível, incrível. Tudo em ouro. E aqui o sarcófago dele. E tudo isso estava dentro dessa urna funerária, também toda coberta em ouro. Fora o tesouro, que é incrível, né? Olha isso. Inacreditável. Inacreditável. Coisa mais linda. A cama não estava mais ou menos assim, ó. Uma máscara. Just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason. But I'll cherish every day until you come my way this season. Depois de 3 horas, estamos indo embora do museu. E uma dica que eu posso dar é: comece pelo andar de cima. Ah, lá. Porque tem menos coisas pra ver. E aí você já vê a máscara de Tutankhamon, um tesouro, tudo certinho. E desce pra fazer a parte de baixo, que é muito maior. E aí já faz aqui da maneira que você quiser. Mas é irado, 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 irado. E aqui dá pra ter uma ideia do que foi o Egito Antigo, do quão perfeito foi, a quantidade de detalhes, a riqueza. É incrível, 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 incrível. Eu que já sou um apaixonado por história, pela cultura egípcia, estou assim fascinado. E olha que é só o comecinho, só a pontinha do iceberg. Ah, vamos embora. Primeiro dia, museu já foi. Agora só precisamos encontrar a saída. Ó, se vocês estiverem vindo pro Egito e precisarem de internet, de um SIM card, tem essa loja aqui, ó, Orange. Vende no aeroporto, eu não comprei no aeroporto. Lá custava 70 libras, 5 gigas, se eu não me engano. Aqui eu paguei 675 libras por 40 gigas de internet e 120 minutos para ligações locais. Se eu quiser fazer ligação internacional, eu tenho que adicionar um crédito. E aí depende de cada país, tem um custo. Pra Irlanda, ela disse que custa mais ou menos 6 pounds o minuto, tá? Eu não sei como vai converter isso, mas joga aí no Google conversor de moedas, que dá tudo certo, é só colocar os preços certinho, que você vai ter o valor em real, o euro, o dólar, enfim. Beleza? Orange, SIM card, internet aqui no Egito. E segundo a menina, funciona em todo o Egito. E esse rapazinho aqui, ó, já colocou, quanto você colocou? 20 gigas? Ah, e quanto tempo durou? 3 minutos. E ele é blogueirinho, ele fica na internet assim, ó. 64 horas por dia, não é? Deve ser. Deve ser não, é verdade. Pode ser mesmo. Então fica aí a dica, tá? Orange, internet no Egito.
Ah, uma dica muito importante antes de desligar. Tem que trazer passaporte para poder comprar, tá? Eu tô voltando agora no hotel para comprar, para pegar meu passaporte e voltar para comprar. Porque o cabeção não anda com passaporte, eles não aceitam foto, não aceitam CNH, não aceitam nada. Só o passaporte real. Toma.